Muita gente me escreve dizendo que a nutrição é complicada demais, que cada pessoa fala uma coisa, que são muitas vitaminas, que são muitos minerais, são muitos fitoquímicos, muita coisa para saber sobre carboidrato, proteína, lipídio. E de fato, quanto mais a gente sabe, melhor. Mas se você não tem interesse em estudar sobre tudo isso, não tem problema nenhum. Deixa isso tudo para o seu nutricionista. Mas é importante você conhecer uma classificação, que é a classificação do grau de processamento dos alimentos. Quanto mais processado o alimento, em geral, mais mal ele faz para a saúde, porque mais gordura ruim ele tem, mais carboidrato simples ele costuma ter, menos vitaminas, menos minerais, menos fitoquímicos esse alimento costuma ter. Então você não precisa saber o que está ali dentro, mas é importante saber se ele é processado ou não e qual é o grau de processamento desse alimento. Uma classificação hoje muito utilizada no mundo todo para se estudar o impacto da alimentação sobre a saúde da população é a classificação NOVA. Essa classificação foi proposta por um grupo de pesquisa brasileiro liderado pelo professor Carlos Monteiro, e essa classificação agrupa os alimentos então segundo a extensão e o propósito do seu processamento. O processamento, de acordo com essa classificação, envolve processos físicos, biológicos ou químicos que ocorrem após a colheita do alimento ou, de um modo mais geral, após a separação do alimento da natureza, antes de que ele seja submetido à preparação culinária na nossa casa, ou antes do seu consumo quando se tratar de produtos processados totalmente prontos para consumo. Alguns alimentos podem ser consumidos sozinhos e sem qualquer preparação culinária, como fruta, leite e as castanhas. Outros alimentos são consumidos em preparações culinárias, como grãos, tubérculos, farinhas, hortaliças, carnes e ovos, ou como complementos: óleo, sal, vinagre, açúcar, ervas e condimentos. Outros produtos são industrializados e já estão prontos ou semi-prontos para consumo, como pães, queijos, conservas, frios, pratos congelados, salgadinhos de pacotes e refrigerantes. A classificação nova divide esses alimentos em quatro grupos. No grupo 1 estão os alimentos in natura ou minimamente processados. Alimentos in natura são partes comestíveis de plantas, como sementes, frutos, folhas, caules, raízes, ou de animais, e também os cogumelos e algas logo após a sua separação da natureza. Alimentos minimamente processados são alimentos in natura submetidos a processos como remoção de partes não comestíveis ou não desejadas. Pode também envolver secagem, desidratação, trituração ou moagem, fracionamento, torra, cocção com água, pasteurização, refrigeração ou congelamento, acondicionamento em embalagens, empacotamento a vácuo, fermentação não alcoólica ou outros processos que não envolva a adição de substâncias como sal, açúcar, óleo ou gordura. O principal propósito do processamento empregado na produção de alimentos do grupo 1 é aumentar a sua durabilidade, permitindo a sua estocagem por mais tempo. Esses processos também podem facilitar ou diversificar a preparação culinária dos alimentos, como na remoção de partes não comestíveis, estragadas, como no fracionamento, na trituração ou moagem. Além disso, podem visar modificar o sabor, como na torra do grão de café ou das folhas de chá, e também na fermentação do leite para produção de iogurtes. São exemplos típicos de alimentos do grupo 1. Frutas, verduras, tubérculos como batata, mandioca, outras raízes in natura ou embalada, fracionada, refrigerada ou congelada. São exemplos também aqui de alimentos in natura: arroz, a granel ou embalado, milho no grão ou na espiga, grãos de trigo ou de outros cereais, leguminosas como feijão, lentilha, grão de bico, cogumelos frescos ou secos, frutas in natura, frescas ou secas, suco sem adição de açúcar e sem adição de aditivos, castanhas, nozes, amendoim e outras oleaginosas sem sal ou açúcar, cravo, canela, especiarias em geral, ervas frescas ou secas, farinhas como de mandioca, milho, trigo, macarrão ou massas frescas ou secas, feitas com farinha e água, carnes, peixes, aves, frescos, resfriados ou congelados, leite pasteurizado ou em pó, iogurte sem adição de açúcar, ovos, chá, café e água. São também classificados no grupo 1
a combinação de um ou dois alimentos, como granola de cereais, nozes e frutas secas, desde que não estejam adicionados de açúcar, mel, óleo, gordura ou qualquer outra substância. E alimentos enriquecidos com vitaminas e minerais, com o propósito de repor nutrientes perdidos durante o processamento, como a farinha de trigo ou a farinha de milho enriquecidas com ferro e ácido fólico. Embora pouco frequentes, alimentos do grupo 1, quando adicionados de aditivos que preservem as propriedades originais do alimento, como antioxidantes usados em frutas desidratadas ou legumes cozidos e embalados a vácuo, e estabilizantes usados no leite ultrapasteurizado, permanecem no grupo 1. O segundo grupo é o de ingredientes culinários processados. Esse grupo inclui substâncias extraídas do grupo 1, por meio de prensagem, moagem, pulverização, secagem e refino. O propósito do processamento é a criação de produtos que são usados nas cozinhas das casas e dos restaurantes, para salgar, adoçar, preparar pratos ou bebidas. Estão no grupo 2 o sal de cozinha, o açúcar, o melado, a rapadura, o mel, os óleos e gorduras extraídos de alimentos de origem vegetal ou animal, como óleo de soja, de oliva, manteiga, creme de leite, banha, amido extraído do milho ou de alguma outra planta. São também classificados no grupo 2 produtos compostos por duas substâncias ou mais desse grupo, como manteiga com sal, sal iodado, vinagre obtido pela fermentação acética do álcool de vinhos ou de outras bebidas alcoólicas. No grupo 3 estão os alimentos processados. Esse grupo inclui produtos fabricados com adição de sal ou açúcar e, eventualmente, óleo, vinagre ou outra substância do grupo 2 a um alimento do grupo 1. Por exemplo, se você for fabricar um bolo em casa, você vai utilizar alimentos do grupo 1, como ovos, farinha, leite, e alimentos do grupo 2, como açúcar e óleo. O propósito do processamento é aumentar a duração de alimentos ou modificar o seu sabor. São exemplos de alimentos processados: conservas de hortaliças, conservas de cereais, conservas de leguminosas, castanhas adicionadas de sal ou açúcar, carnes salgadas, peixes conservados em óleo ou água e sal, frutas em caldas, queijos e pães. Outro dia eu estava numa estação de metrô e uma menina adolescente começou a conversar comigo, eu perguntei o que ela fazia, ela disse que estava fazendo um curso técnico para virar padeiro. E aí eu falei, então você já sabe fazer muita coisa. E ela disse que nada, é tudo em pozinho. Eu abro um saco que tem um pó, que é uma mistura para bolo, eu misturo com água e tá pronto o bolo que a gente vende na padaria. Ou seja, é tudo, não é nem processado. Se ela estivesse fazendo bolo, seria processado. Nesse caso, é tudo ultraprocessado. Então, se você quiser comer um bolo, o ideal é fazer em casa. Porque se você comprar na rua, comprar empacotado, o risco é de ser ultraprocessado. E o produto ultraprocessado, esse sim está adicionado de muito mais sal, muito mais açúcar, muito mais gordura, gordura geralmente de péssima qualidade, e além disso vem com uma série de corantes, estabilizantes e outros componentes que não costumam fazer nada bem à saúde. Então o grupo 4 é justamente o dos alimentos ultraprocessados ou produtos ultraprocessados. Esse grupo é constituído por formulações industriais feitas tipicamente com 5 ou mais ingredientes. Com frequência, esses ingredientes incluem substâncias e aditivos usados na fabricação de alimentos processados, como açúcar, óleo, gordura e sal, além de antioxidantes, estabilizantes, conservantes. Ingredientes apenas encontrados em alimentos ultraprocessados incluem substâncias não usuais em preparações culinárias e aditivos cuja função é simular atributos sensoriais de alimentos do grupo 1, ou seja, de imitar a cor, o sabor, a textura. Substâncias apenas encontradas em alimentos ultraprocessados incluem alguns componentes extraídos dos alimentos, como caseína, lactose, soro do leite, glúten. Compostos derivados do processamento adicional de alimentos do grupo 1, como óleos hidrogenados, óleos interesterificados, hidrolisados proteicos, isolados proteicos, maltodextrina, açúcar invertido, xarope de milho, além de aditivos como corantes, estabilizantes, aromas, intensificadores de sabor, realçadores de sabor, edulcorantes, que são os adoçantes, agentes de carbonatação, agentes de firmeza, agentes de massa, antiaglomerantes, espumantes, antiespumantes, glaciantes, emulsificantes,
sequestrantes e humectantes. Um monte de nome esquisito, não é? E a indústria mistura tudo por meio de processos que geralmente levam alta temperatura. Assim, produzem pratos prontos, refrigerantes, sobremesas, que podem até ser muito gostosas, podem até ser hiperpalatáveis, podem estar em embalagens bonitas, atrativas, sofisticadas, com nomes que chamam a atenção. Você já viu muito disso em sorvetes, em embalagens de balas, guloseimas, bebidas energéticas, sopas prontas, molhos prontos e até em fórmulas infantis. Você também já viu essas embalagens em pizzas prontas, extratos de carne. Então, para a saúde, a gente tem que dar preferência para os alimentos do grupo 1, que são aqueles in natura ou minimamente processados, utilizar os alimentos do grupo 2, os óleos, as gorduras, o açúcar com moderação, limitar realmente os alimentos do grupo 3, aquelas misturas que a gente faz em casa, como os bolos, e ficar longe dos alimentos do grupo 4, que são os alimentos ultraprocessados. Por que isso? Porque a gente seguindo esse padrão alimentar, a gente mantém a saúde por mais tempo e tem aí um monte de estudos já usando essa classificação para comprovar isso. Bom, se você é novo aqui nesse canal, escreve aí embaixo novo e se você tem qualquer dúvida sobre assuntos relacionados à alimentação saudável, deixa um recadinho para mim.